sessão do dia 15 de janeiro de 1917. Efetivamente, foi esse o dia em que um grupo de carógolas criou a nossa querida Vila da Madalena, a União e Progresso. Foram tempos difíceis, onde imperava a carolice, mas a vontade de vencer percorreu os anos, e hoje estamos aqui para celebrarmos com dignamente os 91 anos da sua existência. Por aqui passaram os mais diversos estratos sociais, lutando sempre em prol da sua e nossa filarmónica e do enriquecimento cultural da nossa vila, pois essa era, ao tempo, praticamente a única atividade com que poderiam ocupar o seu espaço de lazer. Ao longo dos anos, sempre foram aparecendo pessoas que, de uma forma ou de outra, conseguiram garantir a continuidade desta forma de cultura, prosseguindo na senda do seu enriquecimento e no aliciamento da população para esta vertente cultural tão do agrado das nossas gentes. Umas épocas com melhor qualidade, outras com menos, mas sempre suportada por simpatizantes que, por amor à terra e à sua filarmónica, deram o melhor do seu esforço em prejuízo, muitas vezes, do tempo a que deveriam dedicar às suas famílias. Teremos de enaltecer o papel desempenhado pelos familiares dos músicos que aceitaram e até se envolveram para que a Filarmónica União e Progresso Madalense fosse e seja o que é hoje. Fruto desse empenhamento, aqui e agora, presto a minha sincera homenagem a três executantes que neste ano completam as suas bodas de prata ao serviço da nossa Filarmónica. Refiro-me à Cristina Santos, ao Luís Fialho e ao Humberto Leal, a quem, em meu nome pessoal e da direção que presido, quero felicitar efusivamente e agradecer tudo aquilo que tem feito em prol do nosso grupo. Não poderia também deixar passar em claro a presença entre nós e uns amigos muito especiais, com quem, ao longo de alguns anos, temos vindo a colaborar intensamente e de uma forma franca e aberta. Tratam-se dos senhores Presidente da Assembleia Geral e Presidente da Direção da Banda dos Bombeiros Voluntários de Louros, banda com a qual nos germinámos em junho de 2007. É justo também referir todos aqueles que, de uma forma ou de outra, contribuíram e continuam a contribuir para que a nossa Filarmónica seja uma fiel representante da nossa vila e ilha em deslocações não só na região, mas também no continente, Brasil e Estados Unidos. Gostaria também, neste aniversário, de realçar o papel do mestre Manuel Machado, que nos deixou durante o ano 2007. Foi um dedicado companheiro e a quem muito ficámos a dever. Neste momento, e mais uma vez gostaria de lhe prestar a nossa sincera homenagem e agradecer tudo o que fez pela nossa Filarmónica. Também aqui queria manifestar o meu apreço pela disponibilidade e empenho na assunção do cargo do maestro da banda, ao Celso Albernaz, a quem auguro as maiores felicidades e êxitos no desempenho das suas novas funções. Para finalizar, é meu dever prestar homenagem a todos os que, não pertencendo já ao mundo dos vivos, deram o melhor do seu esforço e perseverança em prol da nossa Filarmónica União e Progresso. A todos um bem-aja e muito obrigado. E gostaria de iniciar esta minha participação neste aniversário desta Sociedade Filarmónica, dizendo que é com muito gosto que mais uma vez estou na qualidade de Presidente da Câmara a participar em mais um aniversário desta banda. Há pouco dizia o Sr. Presidente que era o 10º aniversário desta banda em que eu participava na qualidade de Presidente da Câmara. Significa, se eu fiz bem as contas, quase um 10º do tempo de atividade desta banda. E começa a ser difícil falar sempre as mesmas coisas todos os anos. Dizer que se gosta muito da Filarmónica, dizer que se gosta muito deste espaço renovado, dizer que a Filarmónica é um elemento fundamental da cultura do nosso concelho, dizer que
apreciamos muito o trabalho desenvolvido pelos músicos. Isto é repetitivo, mas é verdadeiro e tem de ser dito todos os anos. Posso ir aí? Posso ir aí?